Um varanda. Vamos fundo. Go, go, go! Throwing a flashback! Lado caralho, né? Alguém aí. I am planting the bomb. The bomb has been planted. Terrorists win. Well. We will defeat the mercenaries. Flashbang! Let's go. Flashback. Tô com 3 de vida, cara. Não consigo ir lá.
Terrorists win. We will defeat the mercenaries. Tem um porta, porta, porta. Boa. Let's go. We will drag them from our lands. Throwing a flashbang! Tem cara de matar a pata, hein? Let's go.
go, my brothers. Tá escuro. Pegou até. Pásate. Quem quer alp? Alguém quer alp? Já acertei ainda. Planted. Terrorists win.
B. Take care of yourself. Passou. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Tá tudo indo pelo escuro. I'll regret this. Flashbang. Varanda, o último que sobrou tá na varanda. Eu tenho que ir com a 12, velho. Tá cuidando do bomba. Bomb has been planted. Aí. Terrorists win. Só que não. Vamos sim. Move, my brothers, move. Tec, cuidado. I am planting the bomb. Has been planted.
terrorists win. Nossa, o cara moscou pra caralho, velho. Tipo, o cara moscou muito. Vou B. Vou B. Let's go, people. Foda. Não passou ninguém parando. Não tem ninguém parando.
mission is simple. Take them out. Tão indo no meio, tão indo no meio. Indo no meio e varando. Alpe no fundo. Não ruge, não ruge, tem muita geral aí, tá geral aí. Geral meio fundo aí, tambando na base ainda. Vi o cara, né, velho? Terrorists win. Bomb has been planted. Move it, move it. Só espera, eles estão esperando também. É B. This is our day. Vamos ganhar, né? Bora, bora.
Tá na varanda. Vai bem. Não me fuso, não me fuso. Go. Porra. Não é que defusar, meu. GG.